meus cumprimentos a você que escolheu buscar conteúdo espiritual nesta oportunidade. Meu nome é Maria do Carmo Marcondes Pereira, trabalho para o Centro Espírita União e neste plantão de respostas trataremos do tema Lei de Conservação, sempre à luz da doutrina espírita e sobre a proteção de Jesus. Vamos às perguntas. O assunto é muito atual, ainda que escrito há 140 anos. Será que os espíritos naquela época já previam que os homens falhariam na conservação do planeta? Muitos escritos produzidos em séculos e milênios passados até hoje são atuais, porque já foram criados progressistas e avançados. Termos como ecologia e meio ambiente nem existiam na época da codificação de Kardec, quando os espíritos anunciaram conceitos novos e projetados para o futuro. As falhas fazem parte do nosso mundo ainda imperfeito, mas o importante é usarmos o erro para o despertar e o aprendizado. Ignorávamos e não sabíamos como funcionava a lei de conservação. Agora sabemos que os recursos acabam e já temos estudos que defendem que em 2050 haverá no oceano mais lixo plástico do que peixes. Precisamos urgente buscar conscientização e mudança de comportamento da humanidade. Deus dotou os homens e os animais irracionais de instinto de conservação. Por que no homem esse instinto às vezes deriva para a crueldade? Os animais mais primitivos sabem aplicar a lei de conservação por instinto, porque visam somente as necessidades do corpo e a sua conservação física. Nós humanos também temos esse mesmo instinto perfeito de conservação, mas o desajustamos pela ganância, pelo consumo exagerado e pelo egoísmo. Negligenciamos as regras mais básicas da vida. O instinto pode nos conduzir ao bem, nos guia quase sempre com mais segurança do que a razão, porque o instinto não se engana. O instinto ele é aliado da inteligência e o medo da morte, por exemplo, tem fundamento na lei de conservação. Povos selvagens também cuidam da natureza e vivem em comunhão com ela por instinto. Ao nos distanciarmos da natureza pela urbanização, esquecemos que somos parte dela e precisamos reaprender a conservar e viver em harmonia com o ambiente, porque isso, além de uma conquista moral, é uma questão de sobrevivência da humanidade. Vemos muitos lugares do planeta que se encontram inexplorados, talvez até pela dificuldade de acesso. Será que a própria natureza cria essas dificuldades para a preservação futura? A natureza é criada por Deus perfeito. Sempre que ela é agredida, se reorganizará para proteger e retornar a essa perfeição. Mas as plantas, elas não pensam e não têm vontade como nós humanos. Elas sabem buscar ao sol e se atraem umas para as outras por uma força mecânica que age por afinidade sobre a matéria. Mas elas não podem se opor e resistir a essa força. Atualmente, a tecnologia abre muitas possibilidades de exploração de qualquer lugar da Terra e até de outros mundos. Agora, por si, a natureza não consegue se proteger e por isso ela precisa de nós. A lei de conservação se aplica só ao meio ambiente? O planeta está em nós e nós estamos no planeta. Somos constituídos do fluido cósmico universal, ou seja, dos mesmos elementos da Terra. Somos feitos de poeira cósmica, de água, açúcar, ferro e minérios. Achamos que estamos apartados da natureza, mas somos parte dela. E a lei de conservação se aplica também aos nossos corpos e a tudo que nos rodeia. Conscientes disso, não faremos mal à água porque somos feitos de água e estamos nela. Isso é ser espírito esclarecido, conservar e preservar a casa que nos foi emprestada. Somos herdeiros de nós mesmos e temos de preservar para poder ter para onde voltar nas próximas existências. Muitas pessoas querem se conservar jovens, não aceitando a velhice. Estariam indo contra a lei natural? O medo de envelhecer também está ligado ao medo da morte. A pessoa assim tem sentimentos negativos porque a sua perspectiva de futuro ela é sempre negativa, é ruim e ela não consegue sonhar ou imaginar a felicidade fora da juventude. Isso é fortalecido pelo preconceito de associar a velhice a doenças e mostrar o idoso ideal como aquele que pratica surf ou salta de paraquedas, passando a mensagem de que a boa velhice seria a negação dela. E se fala pouco da sabedoria visível nas pessoas que envelhecem. Deveríamos nos espelhar nos modelos dos povos nos quais o idoso goza de prestígio e é tratado com dignidade. Apegar-se ao corpo físico, material, jovem, é se iludir.
Cada fase da vida possui suas vantagens, mas se prender na juventude que passa, além de inútil, é perder as benesses que a maturidade nos traz. Precisamos viver bem cada fase da vida e com equilíbrio, além de cuidar para que a destruição do corpo físico não chegue antes da época necessária. Toda destruição antecipada entrava o desenvolvimento do ser. O envelhecimento da matéria é, na verdade, a transformação e o renascimento do futuro. Nesse sentido, quanto mais fraco o nosso corpo material, que devagar vai perdendo o fluido vital, mais forte e livre é o nosso espírito. Quem nunca viu a beleza do espírito de uma pessoa idosa irradiar muito mais do que o mais belo jovem? A pergunta 713 de O Livro dos Espíritos questiona a existência de um limite para o prazer nos bens materiais que a natureza impõe. O que os espíritos respondem? O limite para o prazer é o abuso. Tudo que é excessivo enjoa, cansa ou nos animaliza, desequilibra e leva até a morte, seja a morte física ou a morte moral. A criança demanda um brinquedo dos sonhos e o abandona depois de poucos dias. O desejo acaba quando ele é satisfeito e logo queremos outra coisa ou maior quantidade daquilo. Com o tempo, esse prazer não existe mais no mesmo nível, levando o indivíduo a situações insustentáveis. Sábio é aquele que sabe os seus limites por intuição e não precisa experimentar o sofrimento para saber quando parar de comprar, de comer ou de querer um corpo perfeito além do impossível ou aquela meta inatingível. Por que usamos determinada substância ou adotamos um tipo específico de comportamento nocivo? Há sempre uma lógica, uma falta pessoal sustentando essa situação. E é essa falta que deve ser suprida e deve ser resolvida no ser. É isso que devemos analisar para nos proteger do desequilíbrio em relação ao prazer, criar bons hábitos e nos educar. Qual é o limite do necessário para o supérfluo? A civilização criou necessidades que os selvagens não têm, muitas insaciáveis e que não são reais. A simplicidade demanda menos energia e facilita a existência. Precisamos nos perguntar: preciso de tudo o que eu tenho ou eu posso abrir mão de algo? Qual é o meu necessário? É possível ter 3 pares de sapato a menos? Além disso, o ideal é dividir o que eu tenho para que o outro tenha também e que haja para todos. Preciso de um carro confortável ou de um carro alegórico para desfilar sozinho nas vias e ter dificuldade até de parar esse veículo? Eu posso optar pelo transporte coletivo? Posso usar um canudo sustentável, levar o meu canudo sem usar o canudo plástico, lavar menos o meu carro, optar pela empresa com selo verde e que tem responsabilidade ambiental, não usar copo plástico, por exemplo. Enfim, todas essas atitudes individuais ajudam a conservar o planeta e não nos exige grandes sacrifícios de existência, mas apenas que façamos a nossa parte. A vida atual é voltada para a busca dos prazeres, conforto, etc. Isso poderá afrouxar o esforço de progredir no homem? Deus nos deu o atrativo do prazer com a utilidade de nos despertar o interesse e vivermos com alegria, além de nos ensinar a lidar com a tentação. A comida satisfaz as necessidades vitais de nutrição, mas também nos traz prazer e isso é bom. A reprodução mantém viva a nossa espécie na materialidade e não é proibido ter prazer. Por outro lado, a gente precisa dosar o ponto da nossa satisfação. Dormir é reparador. Dormir demais é preguiça, atrofia os órgãos. Comer uma guloseima é muito bom. Comer mal ou demais pode nos adoecer. Mas o que nos preserva dos excessos é a razão, o discernimento, o equilíbrio nisso tudo. Desligar-se dos prazeres inúteis eleva a alma, porque nos faz progredir e o progresso é inevitável. Se não dissermos ao nosso desejo quem está no controle, ele irá nos machucar e, sem dúvida, retardar ou estacionar o nosso progresso rumo àquilo que é eterno, porque nos aproximaremos mais desse lado animal que temos no nosso ser. Se temos que buscar conservar nosso corpo material, é incorreto querermos o que há de melhor? O instinto de conservação ele foi dado para nos proteger dos perigos e do sofrimento. A conservação e o bem-estar do corpo físico elas são essenciais para o trabalho e para o progresso do espírito. O incorreto é buscar isso às custas dos outros, do ambiente, ou enfraquecendo os valores éticos por puro exibicionismo, vaidade desmedida, egoísmo. Os elementos gerais da vida são Deus,
o espírito e a matéria. Precisamos buscar o equilíbrio nessa tríade. A dimensão material, ela é provisória, ela é breve, se transforma o tempo todo e o nosso corpo material, ele é semelhante ao dos animais. Mas o espírito, que é o nosso eu eterno, ele sim é o verdadeiro e o real. A vida é uma só. As existências é que são múltiplas. O corpo para o espírito é como a nossa roupa, que tem que mudar conforme crescemos e o tamanho não se ajusta mais ou fica ultrapassado. Teremos corpos novos em existências futuras, mas devemos nos elevar acima das necessidades físicas, moderando, na verdade, os desejos da carne para termos o espírito calmo e sereno. Há que se ter cuidado também com esses distúrbios de autoimagem e essa imposição cruel dos padrões estéticos de beleza que evidenciam demais o corpo, dando percepções desvirtuadas do ser material. Conservar-se e atentar-se para as necessidades do espírito, sem descuidar, é claro, da roupa que nos é emprestada e que volta ao pó. O fato do homem se alimentar com carne animal vai contra a lei da natureza? Faça o bem e você estará de acordo com a lei da natureza. Os espíritos ensinam que tudo aquilo com o qual podemos nos nutrir sem prejuízo da saúde, do ambiente e do outro é permitido. Não é o que entra pela boca o nosso mal, mas o que sai dela. Carne se alimenta de carne e o espírito do espírito. Mas comer carne atualmente envolve uma questão moral e complexa. Impedir certos alimentos com fim útil é possível, mas nós temos que saber a quem essa proibição e para quem serve, né, essa proibição. Em casos de extrema escassez de alimentos, priorizamos a vida humana em curso. Precisamos nos alimentar, mas devemos sempre fazer isso sem excessos e nem crueldade com os animais, que devem ser tratados com muito respeito, amor e cuidado. Aquele que se priva também da carne só na aparência pode estar mais contrário à lei da natureza do que o maior carnívoro da Terra. Também não devemos ficar invadindo a consciência alheia, porque há quem não coma carne, é um argumento de evolução, de purificação do ser e da distância ali da selvageria da carne, né? A gente não sabe como vai ser isso no futuro, talvez seja por esse lado que a humanidade caminhe. Mas, por outro lado, existem países inteiros que se alimentam, por exemplo, da carne de cachorros, mas outros, como o nosso, que por eles têm grande afetividade e repudiam essa ideia, porque esses animais, eles são emocionais e mais amigáveis aos seres humanos. Ou porque os métodos de abate dos animais são excessivamente cruéis. Há também aqueles que não comem a carne de vaca por considerarem que ela é sagrada e tem toda essa questão da liberdade de crença. O espiritismo, ele não defende ou condena essa ou aquela ideia ou situação, mas ele respeita a construção de cada uma delas e o tempo de despertar de consciência de cada um de nós. Qual é o ponto de vista com relação ao sacrifício de tantos animais na descoberta de doenças? É o ponto de vista da utilidade. A natureza nos dá tudo para prover as nossas necessidades e conservação. O que é inútil e nocivo não agrada a Deus. A justiça da terra tem permitido sacrifícios de animais em respeito, por exemplo, à liberdade religiosa e rituais de alguns cultos dessa natureza, que não fazem parte da doutrina espírita. Mas será que Deus precisa de sacrifício de animal? Torturar esse animal para qualquer fim não é razoável, mas há situações em que o sacrifício dos animais é imprescindível para proteger, por exemplo, a saúde humana, nas quais eles deverão ser usados métodos, nesse caso, de cura de doenças, descobertas de vacinas, que amenizem o sofrimento e inibam ali a dor dos bichinhos da forma mais humana possível, né? A distância entre o animal, a alma, né, do animal e a do ser humano é a mesma do que a distância da nossa alma em relação a Deus. A conservação passa também pela instrução, pela moral, ou seja, quesitos ainda relativamente escassos em nossa sociedade. Como atingi-los ou conquistá-los? Se não atingirmos a conservação pelo amor, será pelos duros golpes de lapidação, né? Que a própria natureza vai nos dando para se organizar na sua magnitude. Ou seja, ou aprendemos a conservar pelo amor ou pela dor. Passamos recentemente por pandemia, greve dos caminhoneiros, crises hídricas, faltava comida, combustível e faltava até água.
Então, assim, nesse período, alguns acumulavam sem nem precisar, deixando faltar para os outros, coisas que nem precisavam, né? Então, o medo da escassez associado à nossa indisciplina provoca o acúmulo desmedido e fortalece o egoísmo. Assim, nós não conseguimos sobreviver em sociedade e acabamos ficando mais fracos. Essas situações estrangulantes nos chamam à consciência e à educação para abrir menos, por exemplo, a torneira, consumir de um modo mais equilibrado. Mas aí, quando passa aquele auge da crise, do caso da crise hídrica, por exemplo, nós regredimos e passamos a escovar os dentes, por exemplo, com a torneira aberta, sem preocupação com a água desperdiçada, voltando a ser aquela pessoa antiga antes daquela situação de crise que nos fez dar um salto a mais rumo à evolução. Então, nesses casos de conservação, menos é sempre mais. Há mérito em resistir à tentação dos excessos e das coisas inúteis. Conservar também é caridade, é tirar do seu necessário para dar àqueles que não têm o bastante. Caridade é se privar, muitas vezes, de um conforto supérfluo para preservar a natureza e a vida do outro. Vamos conservar por um mundo melhor. Que Jesus esteja conosco.